Olá, gente boa. Chega pra perto pra gente estar começando mais um Passo a Passo. Seu programa semanal da Plena TV, canal 24 da Blue, 406 Blue HD, Ver TV, canal 3 e pela NET, canal 181, além de reprises durante a semana. Veja as atrações de hoje. Vem aí a 8ª edição do Breja Blues e Jazz Festival, nos Jardins do Teatro Trianon. E quem vai falar sobre o evento é a produtora Lívia Morim. No quadro Saúde Natural, mais uma receita certeira do mestre Marcelino Moreira. No estúdio, a colunista Patrícia Bud vai falar do evento da Tia Pati no parque, neste domingo na Expo Agro. E para encerrar, flash do Arraiá após sertanejo. Fique ligado, é um passo lá, outro cá e eu volto já! Começar o programa com festa, só que para os baixinhos. Recebo a visita da minha amiga colunista Patrícia Budi, Tia Pati, no parque, neste domingo, dia 16, a partir das 16 horas, no camarote VIP. Tudo pronto? Tudo pronto. Ai, tudo que pronto. Que delícia. Só as pulseiras que não estão prontas. Mas até o evento chega. Agora, Patrícia, me diz, esse universo infantil já está há 7 meses, né, assinando a coluna, Folhinha, aos domingos, no jornal Folha da Manhã. E aí, como que foi isso para você? Me diz. Bom, eu, na verdade, eu vim, né, já com uma proposta de realmente trabalhar para criança. Eu gosto muito de estar dentro do universo do que eu gosto, essa coisa... A gente mistura o lúdico, a gente mistura... Na verdade, eu nem misturo muito, eu sou isso aí. Você vê o jeito que eu brinco, eu pego criança no colo mesmo. Sim. Tem uma história até muito engraçada, Marianinha Bergnano. Marianinha Bergnano. Marianinha, aonde tá, ela quer uma roupa igual a minha. Ai, Rafaela tem que fotografar as coisas, mandar pra mim. Olha só como ela saiu hoje. Então, você vê que a criança, eu acho muito isso, que a criança entende quem gosta dela. Entendeu? E Mariana pula, assim, no meu pescoço, eu amo de paixão. Todos meus sobrinhos. Gente, que delícia. Mas a moda também, eu acho que ajudou, né? Porque, quer dizer, formada em moda, atualmente, né? Espaço compartilhado, é. Né? A moda... Eu acho que tem a ver, né? Esse... Tem, tanto é que a arara infantil, fora do showroom, é a minha loucura. Ai, que é bacana. É a minha loucura. Bacana. Fabi fica assim, menos, porque eu fico apaixonada. E, assim, muito por roupa de menino. Oh, é? É. É, tem um menino, né? Menino que já tá um rapaz, né? É. Eduardo. Vai fazer 17 anos em Olha outubro. Olha só, bacana. É. Agora, Pati, me fala do evento, domingo, 500 convidados, 500 é isso? Convidados. Ah. A gente tá aí, os 500 convidados, porque tem a parceria com a Casa X, muito legal. Isso? Os personagens vão estar lá, agora tem... Tem dois personagens novos, não sei se eu deixo pra surpresa. Ai, ai. Guta e a Xuxinha. É? É. Oi. Mas a minha paixão é o Tchutchucão. Sou doida nele, sou doida nele. Doida. Eu danço com ele, gosto mesmo. E tem uma parceria também com a Miss Mister Tim. Sim. Bota lá carrinho de pipoca, ai, algodão doce. Né? Os parceiros da coluna... Então, são muito assim, muito próximos mesmo, parceiros mesmo. Isso é bom, né? É. Porque cria um elo de amizade. Aí vai ter animação, sorteio, e a gente vai às 16 horas, né, certo. Lá no parque. E depois a gente fica pra assistir o show do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Que é a última atração, né? Que a Cuca. Boba. A Cuca. Aqui, e é esse movimento, é lógico, as crianças e os pais, né? Claro, sim. Até porque... Ah. Eu gosto muito de trabalhar para os pais também. E aí, eu uma coisa que eu já percebi, né, na coluna, eu acho legal, sabe? Você tem, lógico, espaço, né, que é para as crianças, mas você valoriza muito, principalmente as fotos, né, daquele momento dos pais, do pai ou da mãe. Família, muito. Isso acho é legal, que é importante. Amiga. É o universo... É. Da criança, eu acho que tem que ser assim, entendeu? É esse momento que vai marcar a vida deles para sempre. Então, muito legal também, Ronaldo, que os pais colecionam a folhinha. Que legal. Sabe? Bacana. Tem criança que diz assim, guarda. Tem outro que diz, eu vou lá quando? Eu vou ir lá. Eu vou ir lá quando? Bacana, que legal. Eu acho o máximo, adoro. Gente, isso deve ser, você, né, você fica, né? Adoro, é super adoro. No aniversário do Heitor, da Manu,
Edmilson tava lá com a gente. Marianinha queria gravar. Ah, eu quero uma coisa diferente. Vambora, Mariana, vamos pro tobogã. Arranquei o salto, desci com ela, ainda fui naquele desgraça. E eu acho que eu vi o vídeo. Foi, gente, eu vi o vídeo de você com a Marianinha. Não, o tobogã é legal. Foi. Desgraça é o samba. É. Misericórdia, assim, o negócio. Mas... Agora, tia Paty, então vamos convidar a todos neste domingo, dia 16. E pode ligar, pode entrar, tem lá na coluna, tem o meu e-mail, tem todas as redes sociais para me encontrar. Isso. E pode encontrar, pode me ligar, porque eu atendo todo mundo. Pode mandar foto, que eu fico super feliz. É, uma pergunta, como que é essa triagem, né? A escolha? Não tem triagem. Não tem triagem? Não, de jeito legal, nenhum. Legal. Estrela é estrela. Estrela é estrela. Viu? Estrela bacana, estrela. Bacana, não. Bacana. Vem todo mundo que eu vou gostar muito mais. Que bom, é isso aí. Então essa é a tia Paty. Obrigada, tia Paty Abud. Sucesso, certamente. Obrigada. Como muito está obrigada. Acontecendo agora, neste exato momento, a Noite Plena Country, né? Então, quer dizer, vocês vão conferir isso tudo no próximo programa. Isso aí, não é, muito amor? Obrigada. Beijo, sucesso, viu? Tchau, tchau. E no último, não, no último não, no segundo bloco, o programa está começando. Vem as dicas certeiras do mestre Marcelino Moreira. Isso daqui a pouco.